nono dia. Juntos, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Jesus, eu te amo. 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 Terceiro mistério. Jesus, misericórdia divina, olhai por nós. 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 Quarto mistério. Jesus, eu creio, mas aumentai a minha fé. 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 E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.